Camarada Ernesto, aqui na passagem de som, no espaço Noah. Estamos passando o som do casamento da Eli e do Pablo. Aqui. E aí, Gonz? Qual a expectativa aí de hoje aí? Celebration every time, everywhere, Jah Rastafari. É energia, é energia. E aí, Mauricião? Passagem de som aí, velho. Fala aí, qual a expectativa aí hoje? Show. Vou cantar demais. Pepezinho aqui, ó, mandando ver aí. E aí, Pepe? Qual a expectativa, hein, hoje? Expectativas são as melhores, hein? Quero fazer um puta som aqui. Boa. E aí, Binho? Qual a expectativa aí de hoje aí, mano? Joia, joia. Não dá pra deixar ele mais aqui, joia, ó. Joia. Isso aí, passagem de som aí. Camarada Ernesto aqui, ó. E vamos aí que hoje vai ser bom demais. Diretamente do Espaço Noah. Camarada Ernesto, esse é o último show de 2014.